nervosa. Mas agora já. Está lá tudo. Está, está. Está lá, é isso mesmo. Está lá tudo. É, olha, é só controlar os nervos. Bora lá. Oh, Carlão. Ei, oh, Carlão. Foi com esta música e a sua voz que Margarida Machado conseguiu virar duas cadeiras no programa televisivo de talentos da RTP, o The Voice Kids. A Flaviense está na segunda fase do concurso e escolheu como mentor Fernando Daniel. A sua prestação deixou a família e o professor da escola de música bastante satisfeitos. Como professor sou suspeito, não é? Posso lhe dizer que foi um orgulho muito grande. Primeiro, em relação à interpretação dela, ela começou muito nervosa, não estaria ao alcance de qualquer um de nós estar num programa daqueles, com aquelas figuras super conhecidas de todos nós, e fazer a atuação que ela fez. Ela começou nervosa, mas aos poucos e poucos ela foi se ambientando ao palco e ela foi crescendo. E lá está, foi aquilo que eu disse, o final da música dela deu para explodir e, acima de tudo, deu para o membro do júri, o Fernando Daniel, escolhê-la, porque era realmente aquilo que ela queria, que ela adora. E se nós formos reparar no trabalho do Fernando e também da Margarida, são ambos, assim, vocais bastante parecidos. Margarida Machado é aluna desde os 7 anos da Academia de Música e Balé Mozart em Chaves. Começou por aprender piano e guitarra, mas foi nas aulas de canto que deu os primeiros sinais de talento. A Margarida é uma aluna super extrovertida, muito brincalhona, mas quem a conhece não parece, parece muito reservada, mas ela consegue muito explodir e consegue falar e consegue ser ela através do canto. Está numa fase boa, normalmente nós temos alunos que começam muito mais cedo, porque mais cedo é quando começam o começar da voz, a começar a perceber as notas musicais, a evolução do ouvido, que é muito importante, e a Margarida está numa fase em que está de desenvolvimento total. A iniciativa de inscrever a Margarida no programa foi do seu professor Tiago Vidago, que acompanha há vários anos. Desde o início as coisas correram bem, ela foi aceite, pouco a pouco foi aceite, foi aquela preparação toda, depois aquele entusiasmo que entrei, o que é que eu vou cantar, depois escolher a música, porque a música é muito importante para fazer brilhar, porque é uma música que começa, a Margarida tem ótimos graves, mas nós tínhamos também que trabalhar aquele potencial que ela tem e as qualidades dela, e então achámos que o Naked do Arthur, que era a melhor música para ela poder participar, interpretar no programa. A boa opção veio a confirmar-se nas provas cegas. Esta é a primeira vez que a jovem participa num programa de talentos. É o orgulho da família, da escola que representa e da cidade de onde é natural. Muitas vezes somos assim um bocadinho mais discriminados e afastados porque devido às distâncias, porque esta família, os pais da Margarida têm tido um papel muito importante, porque as horas de viagem eles são capazes de fazer se calhar 1000 quilómetros num dia, porque eles vão e vêm no mesmo dia para os estúdios, para o programa, e tem sido bastante. É um orgulho de todos nós e queremos muito que ela evolua e que vá crescendo e que vá passando etapa a etapa com cabeça, com calma, mas que se divirta. Os contratos com a produção do programa impedem, por agora, de perceber a opinião de Margarida, embora a concorrente apenas queira cantar e mostrar o seu talento. A jovem Flaviense segue para a fase das batalhas com o apoio da Academia, que celebra este ano 50 anos de ensino da música.